Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Galera, eu hoje vou ensinar vocês a dar boot no positivo Unic S1991. Tem muita gente com dúvida aí de como botar o Windows 7, ele vem com o Windows 8. Então, vou fazer um procedimentozinho aqui rápido, tá? Tirando dúvida aí de um inscrito do canal e que sirva para vários aí. Lembrando, tá? O NIC, positivo NIC S1991. Beleza, galera? Então, bora lá. Primeiro você vai ligar o notebook e vai apertar o F2. Apertar o F2. Agora, vamos aqui na tela, ó. Você vai correr aqui pro lado. Quando você chegar aqui em Advanced, tá vendo aí? Você vai focar. Advanced, você vai descer aqui até, ó, OS suportado, tá vendo? OS suportado, que é como o sistema operacional suportado. Ele foi programado para o Windows 8, 64. O que você vai fazer? Você vai dar um Enter, vai mudar para Other. Other seria outros, né? Marcou aqui, certo? Aí você vai correr para o lado de novo, vem em Security Boot aqui. Eu já desabilitei, ele vai estar habilitado, mas ele automaticamente desabilita. Tá? E libera aqui, ó, o boot para vocês, tá vendo? Aí, ó, aí você pode marcar aqui o pendrive. Como que você vai subir para o pendrive? Tem uns notebooks que você vai dar o F12, F11, ele entra. Mas aqui você pode vir, ó, descer aqui, ó, vai em primeiro boot, tá? Hard disk. Você vai dar um Enter e vai passar para USB Drive. Dá um outro Enter, dá Exit, ó, o lado aqui. Tá, vem aqui em salvar e sair. É que essa tela desse notebook ela não está 100% não, ela não está legal não. Ela tem uns brancos, o cliente não quer trocar. Tá vendo aí? Ó? Já está iniciando o boot do via USB. Ó. O levezinho USB já lendo. O boot entrando aí. Ó. Aí você pode estar indo 7, 10. O que você quiser, o 10 é mais atualizado. Só que ele vem com um Celeron, né? Pô, de 1.1 GHz. É bem fraco para o Windows 10, mas você pode jogar mais memória se quiser e melhorar para ver se roda, entendeu? Eu indico o 7 nesse aqui que funciona perfeitamente. Beleza, galera? Então, isso aí foi mais um videozinho aí para ajudar o inscrito no canal. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Não esquece de dar o like, compartilhar. Valeu. Até o próximo vídeo. Fui!